Olá pessoal, tudo beleza com vocês? Aqui quem fala é o Dante e você está no canal DVCs. E hoje queria continuar aqui com vocês com a nossa série de The Legend of Dragoon, logo após os eventos do último episódio em que nos deparamos aqui com um navio fantasma que bateu no nosso Queen Fury. E logo que entramos, percebemos que é um navio de milícia real que foi atacado pelo monstro negro, mas há alguma relação muito estranha entre esse navio e a Shanna e a Rose, e é isso que nós vamos descobrir nesse vídeo. Então pessoal, gostaria de pedir aí que você deixe o seu gostei para apoiar, se inscreva se você for novo por aqui e ative as notificações através do sininho para não perder nenhum conteúdo novo do canal, beleza? Então bora seguir, vamos terminar essa área agora. Eu queria pedir a vocês aí que se inscrevam também lá no canal dos Clássicos Lendários, que está aí na descrição, que é o canal novo que eu e mais três canais criamos aqui juntos, beleza? Tá aí na descrição e lá vai ter só gameplay de peso. Então aqui temos um Bravery Amulet, beleza? E aqui então vai acontecer uma cena muito importante. Hã? Chefe dos Cavaleiros Fantasmas, você, monstro negro, como você se atreve a vir aqui perseguindo Princesa Lúvia? Mas enquanto nós estivermos aqui com ela, nós não vamos desistir dela. Nós não somos um monstro negro, nós somos... Como você se atreve, monstro, usando palavras de humano para nos enganar? Imperdoável, mesmo se isso custe minha vida, eu não irei desistir de nossa princesa, Lúvia. Beleza, pessoal, temos uma batalha aí bem complicada. Olha a música aí que... Que música de qualidade, cara. Bora lá então derrotar esses fantasmas aí. Certo, estou usando a Meru ali ainda. Essa é uma batalha que a gente tem que administrar muito bem. Caramba. Certo. 112, cara, ele arranca. Certo, pessoal, o que que nós vamos fazer aqui? Toda vez que um desses aqui cai, em algum tempo depois eles se levantam. Então o que que tem que acontecer? Vocês têm que matar todos ao mesmo tempo para essa batalha acabar. Então tem que se focar aqui no Ghost Commander, no Comandante Fantasma. E aqui tem os Cavaleiros Fantasmas também. Então o primeiro que nós vamos tentar eliminar é o Comandante Fantasma. Vamos batendo nele até ele ficar vermelho. Bora lá. Ainda errou, hein? Ah, eu tô usando o amuleto. Beleza, tranquilo. Certo, vamos lá também nele de novo. Eu consegui a segunda edition da Meru. Hammer Spin, que ela ganha no nível 21. Certo, vamos lá de novo. Isto. Muito bem. Aí. Toma-lhe. Beleza. Aí, pessoal, eu consegui os itens ali do baú. Porém, não é nada fácil de conseguir, cara. Tem que ter muita paciência para fazer aquilo. Eita, nós, 169, cara. É uns bicho apelão. Vamos batendo nele. Toma aí. Toma, filha da mãe. Hammerspin. 117, ela tira muito pouquinho ainda. Vamos lá, até ele ficar com life mais crítico. Toma. Toma. Certo. Eu tô usando o amuleto Ultimate War God, que tu não precisa fazer os Quick Time Events pra acertar os additions. Mas meio tô meio arrependido de ter botado. É, usando status negativos contra a gente. Ah, deu Fear. Filha da mãe, hein, cara. Eita. Sinal de alerta. 224, filha da mãe, né, cara? Tá, vamos aqui. Healing Breeze. É isso aí. Muito bem. Esses caras tiram muito dano, cara. Ele ainda tá com Fear ali.
Nossa, o dano dele é 326, cara. Vamos se transformar aqui, ó, em Dragoon. Vamos botar aí a transformação, que é épica demais, né, cara? Aê. Certo. Muito bem. Bora. Certo. Agora a gente vai utilizar uma magia que acerte todos eles. Essa mesmo. Final Burst nós vamos usar depois, se der. Explosion. As magias desse jogo foram muito bem feitas, cara. Certo. É só levar a batalha tranquilamente. É só não se empolgar demais. E se focar bastante no comandante. Porque depois que ele morre, os outros caem fácil. Depois que ele cair, você tem que eliminar eles o mais rápido possível também. Porque senão, ele se levanta novamente, cara. Esse é o problema. Vamos usar aqui um Mind Purifier. Pra tirar o Fear dele. Certo. Quem que vai atacar agora? 112. Aê, vamos se transformar aqui em Dragoon também. Essa é uma batalha que você pode perder facilmente nela, cara. Porque o que que acontece? Se você não administrar bem a batalha, vai acabar os seus itens. Você não vai poder mais se transformar em Dragoon. E você não vai conseguir eliminá-los porque toda hora eles ficam se levantando. Tem que administrar muito bem essa batalha aqui, cara. Eu tô usando magias que atacam todos os inimigos. Então isso ajuda bastante, né? Porque quando o comandante cair, os outros vão cair fácil. Aí, ó. E todas as magias do jogo muito bem feitas. Vão cair todo mundo, será? Ficou o comandante só. Ah, usou essa magia aí. Essa magia tira muito dano, cara. Olhem só, observem. 327. Tira metade do life. Vamos lá, temos que matar esse cara. Será que é a Meru que vai matar ele? Ah, errei. Certo. Será que nós vamos terminar então com Final Burst? Toma essa aí, filhão. 75% de dano a mais. É muito forte essa magia aí. Sem contar a cena, né, cara? Se você for pensar que esse jogo aí é de PlayStation 1, cara, é muito bem feito. Muito bem feito mesmo. É claro que esse jogo já é de 2000, né? Vamos ver quanto é que vai sair aí. 534 de dano. Já era. Batalha vencida. Transformados em Dragoon ainda. Viu? É tudo questão de administração da batalha. Se você administrar bem, você ganha aí, ó. Vocês veem no nível 21... A Meru ganhou mais uma edition dela. Ó, o nosso amigo Dart também ganhou a Madness Hero. E eu acho que não é uma edition muito boa não, cara. Level up. Certo. Vamos ver o que vai acontecer agora. Princesa. Princesa! Shanna! Já acabou. Não há mais monstro negro. Ó, por favor. Por favor, não sofra mais. Você é. Eu. Graças ao Deus. Você conseguiu, Princesa Lúvia. Como assim? Espera. Ainda há alguma coisa que eu não saiba sobre... A porta se abriu. A porta abriu. Vamos lá ver o que vai acontecer agora, cara. Tô curioso. Faz tempo que eu não jogo esse jogo. É muito bom relembrar o jogo, né? Dancing Dodger.
Eita, nós, o berço balançando sozinho. Princesa Lúvia, ela era tão jovem. Se ela não fosse uma princesa, Demile Ciseal, isso não teria acontecido. Princesa de Mille Ciseal? Oh, você é... Babá Fantasma. Você está viva, ó senhor. Isso não foi em vão. Eu estive andando por 18 anos em busca de você. E agora posso acabar com tudo. Eu posso ir para o local onde todos estão. Espera, que tipo de relação eu tenho com esta pessoa? Ih! Esse navio está afundando! Será que não tem mais nada aqui? Beleza, pessoal, vamos cair fora então daqui. O navio está afundando e a coisa está ficando feia aí para nós. Tudo está consertado e está sob controle nas salas de máquinas agora, senhor. Agora vamos relaxar e esperar por Dart e os outros voltarem. Os fantasmas estão sumindo. Uou! Kayla, fique pronta! Rápido! Todos, corram! Rachel. Dart, Rose, rápido, rápido! Dart. Vamos, nós somos os últimos. Rose, deixe-me ir, você tem que viver. Isto é, acontece de novo então. Não, eu não vou deixar você ir. Eu nunca deixarei isso acontecer de novo. Rose? Dart, Rose! Dart! Comodoro Puller! Joguem o salva-vidas, rápido! E o Dart e a Rose caíram no mar, cara. Dart e Zig. Eles são muito parecidos. Não, eles têm a mesma. Não apenas eles são dragões, reconhecidos pelo dragão dos olhos vermelhos, mas há alguma coisa além disso. Alguma coisa que me atrai. Depois de 11 mil anos de tempo, eu agora sinto a força e o calor de Dart. E mesmo assim, sua fragilidade. Este domar a insanidade de dragão para mim. Zig, se minhas mãos tivessem segurado ele, eu não teria tido isso. Não teria este amargor. Aí ficamos sabendo um pouco mais dela. Ó.
Olha, won't be vain. Caramba! A gente vê como é que os antigos dragões morreram numa batalha. Caramba! Eu vi Zig em Dart. Mas Dart é Dart. Ele não é Zig. Não, ele não é Zig. Caramba, que animação, hein, cara? Nossa, aquele ali do giganto, o antigo giganto que era um dragão, a morte dele foi terrível, cara. Os virages eram muito poderosos. Putz, o que que há de errado? Oh, meu Deus! Alguém aí? É, foram encontrados pelo tal de Peach ali. É uma vila pesqueira. Nossa, faz muito tempo que eu não lembrava disso, cara. É isso aí, chegamos numa vila nova. Muito bom. Barulho padrão. Esse barulho é o mesmo sonzinho que o cachorro do Final Fantasy VIII fazia. Putz, você gosta dele, não gosta? Estive surpreso. Ninguém pensaria que havia pessoas lá. Nós fomos salvos graças a você, Pete. Nós temos que agradecer a Putz também. E, de qualquer modo, vocês estão apaixonados um com o outro? Porque vocês dois estão viajando sozinhos? Você acha isso? Eu acho. Não, eles não parecem? Sim, vocês fariam um belo casal. Não seja tola. Nós estamos apenas procurando por nossos amigos. No momento, havia 7 de nós. Ok, mas você não precisa ficar com vergonha. Ah, a mulher tá doente. Você está doente? Não é nada. No momento, nós poderíamos estar na clínica, na cidade vizinha. Cidade vizinha? É Fueno. Há um porto e eles têm um barco para Donal. Você sabe daquilo? O Queen Fury pode ter atracado lá. Mas por que vocês não pegam sua mãe para Fueno? Não levam sua mãe para Fueno? Porque há um monstro no caminho da caverna submersa. Eu sei que nós dificilmente temos visitantes, mas nós temos que deixar eles irem, Pete. Senhor Dart, eu espero que você possa encontrar seus amigos logo. Eu espero isso também. Diga oi para todos, ok? Beleza, pessoal?
Agora nós estamos livres, agora a gente já ficou sabendo que tem uma cidade vizinha chamada de Fueno. Beleza, mas nós vamos fazer o seguinte, pessoal, aqui tem algumas coisas para investigar. Porém, eu vou deixar isso para um próximo episódio. Um episódio mais curto, mas teve bastante informação para vocês. Então espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu, não esqueça do gostei, que ajuda demais. Se inscreva se você for novo por aqui e ative as notificações através do sininho para não perder nenhum conteúdo novo do canal. Pessoal, muito obrigado de verdade, fiquem muito bem, valeu e até o próximo episódio de The Legend of Dragoon. Falou!